Em turno único, em primeiro turno. Para discutir, deputada Laura Serrano. Obrigada, presidente. Só queria esclarecer que, lendo aqui o conteúdo do parecer, já adianto que meu voto será favorável ao parecer, porque, na verdade, ele estabelece que o conteúdo do projeto que foi aprovado no substitutivo número 1 da CCJ, ele já está previsto em outra lei que comporta as disposições que foram aprovadas na última comissão. Então, na medida em que eu considero de extrema importância a racionalização do estoque de normas, se essas disposições já estão previstas em lei vigente, realmente não há necessidade de aprovarmos uma nova lei com o mesmo conteúdo e, por isso, eu votarei favorável ao parecer pela rejeição do projeto e não pela rejeição do conteúdo que foi aprovado no substitutivo 1 da CCJ. Obrigada. Continua em discussão. Não havendo outros deputados inscritos, encerro a discussão. Em votação, parecer. As deputadas e os deputados que discordam do parecer apresentado manifestem-se ao microfone ou ao chat. Não havendo manifestação em contrário, o parecer do deputado Betão está aprovado. Projeto de Lei 993 de 2019, em primeiro turno, de autoria do deputado Sargento Rodrigues, que estabelece diretrizes para a implementação de ações de proteção e defesa nas escolas da rede pública e privada de ensino do Estado. Relator é o deputado Betão. Pergunta a Vossa Excelência se está em condições de emitir o seu parecer, deputado. Sim, deputado, mais uma vez peço a gentileza de fazer a leitura. De autoria do deputado Sargento Rodrigues, a proposição em epígrafe estabelece diretrizes para a implementação de ações de proteção e defesa civil nas escolas da rede pública e privada de ensino do Estado. O projeto foi distribuído às comissões de Constituição e Justiça e de Segurança Pública e de Educação, Ciência e Tecnologia. A primeira delas concluiu por sua juridicidade, constitucionalidade, legalidade na forma do substitutivo número 1 que apresentou. A Comissão de Segurança Pública, por sua vez, opinou pela aprovação da matéria na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Constituição e Justiça. Vem agora o projeto a essa comissão para apreciação do mérito nos termos do artigo 188. Projeto de lei sob exame visa ao estabelecimento de diretrizes para a implementação de ações de proteção e defesa civil nas escolas das redes públicas e privadas do ensino do Estado. A Comissão de Constituição e Justiça, em sua análise preliminar, asseverou a consonância da proposição com os dispositivos das Constituições Federal e Estadual relacionados à segurança do cidadão e da sociedade e às respectivas ações de prevenção, socorro e assistência nas diversas dimensões de organização da defesa social, não vislumbrando óbices jurídicos à matéria. O substitutivo número 1, apresentado pela comissão preliminar, integra e aperfeiçoou os dispositivos constantes na proposição principal do projeto de lei 1019 de 2019, a ela anexado, que reúne diretrizes relacionadas à prevenção e mitigação dos efeitos de desastres naturais, acidentes e atos violentos nos estabelecimentos de educação básica do Estado. O conteúdo do projeto de lei 3.363, de 2022, voltado à capacitação de alunos e profissionais da educação nas condutas relativas às situações de risco nas escolas públicas, também está contemplado no referido substitutivo. Em sua análise de mérito, a Comissão de Segurança Pública corroborou os argumentos da comissão precedente, considerando, ao final, que o texto inicial foi acertadamente aprimorado, de modo a agregar princípios e diretrizes para a adoção das ações voltadas, além de proteção e defesa civil, para a prevenção e mitigação dos efeitos de acidentes e atos violentos nas escolas da rede pública de ensino do Estado. No que tange aos aspectos afetos a esta comissão de mérito, também endossamos a relevância e oportunidade da proposição em análise, conforme argumentos na sequência.
ao mesmo tempo em que se constata um aumento do número de ocorrências de desastres decorrentes das alterações climáticas em todo o mundo, as sociedades sofrem com recrudescimento de casos de violência. É importante destacar que o último relatório do Painel Intergovernamental de Mudanças Climáticas do Programa das Nações Unidas para o Meio Ambiente, lançado em fevereiro de 2022, aponta que o Brasil é um dos países mais afetados pelos problemas decorrentes dessas mudanças nesta década. Na região sudeste, prevê-se a intensificação das chuvas e, consequentemente, do risco das inundações, o que já é visível nos diversos eventos catastróficos relacionados ao aumento de precipitações ocorrido nos últimos 2 anos em todo o estado. O panorama das recentes ocorrências demonstram que o país e o estado de Minas Gerais não estão, de forma alguma, preparados para este enfrentamento. Com relação especificamente à situação de segurança nas escolas, dados da Secretaria de Estado de Segurança de Justiça e Segurança Pública, SEJUSP, veiculados pela imprensa, demonstram que, entre os meses de janeiro e fevereiro de 2022, foram registrados 1.028 crimes em ambientes escolares ou em seu entorno, entre furtos, agressões, danos e ameaça à segurança de alunos e profissionais de educação. É fato que a escola da educação básica, em particular, necessita desenvolver uma cultura de proteção, tanto em relação aos riscos de desastres naturais, quanto àqueles provocados pela ação humana, pois são espaços públicos que apresentam grande vulnerabilidade a esses tipos de ameaça, além de reunir características que incrementam os riscos de acidentes em geral, especialmente em razão da faixa etária predominante do público atendido entre 6 e 17 anos. Reconhecendo a importância de se somar desde a infância, se formar desde a infância uma consciência proativa nas situações de emergência, os estados de Santa Catarina e Paraná desenvolveram programas específicos de treinamento para os membros das comunidades escolares, envolvendo ações formativas teóricas e práticas no ambiente da escola, em parceria com a Defesa Civil dos respectivos entes federados. Em Santa Catarina, o programa foi elaborado com referência na campanha mundial intitulada A Redução de Desastres Começa na Escola, lançado pela Estratégia Internacional para a Redução de Desastres da Organização das Nações Unidas, ONU. No Paraná, o programa Brigada Escolar Defesa Civil na Escola teve o propósito de construir, na rede estadual de ensino, uma cultura de prevenção com a formação de brigadas escolares em todas as escolas e adequação das edificações escolares às normas de prevenção contra incêndio e pânico. No Rio de Janeiro, foi instituído do projeto Praticando Defesa Civil nas Escolas, em que agentes da Defesa Civil ministram palestras sobre clima, acidentes domésticos, incêndios, primeiros socorros, técnicas de evacuação, bem como aulas práticas com simulação de emergência e evacuação. Em Minas Gerais, o Plano Plurianual de Ação Governamental 2020-2023 prevê o desenvolvimento da Ação 4.464, Bombeiro na Escola, vinculada ao Programa 155, Promoção de Defesa Civil, sob a responsabilidade do Corpo de Bombeiros Militar do Estado de Minas Gerais. A finalidade da referida ação é, abre aspas, sensibilizar, orientar e capacitar crianças matriculadas em escolas estaduais acerca do risco de desastres e acidentes por meio da disseminação de informações de proteção e defesa civil, palestras, oficinas práticas, atividades transversais e demais atividades de extensão coordenadas pelo Corpo de Bombeiros Corpo Bombeiros Militar de Minas Gerais, fecha aspas. Mais recentemente, o Corpo de Bombeiros instituiu o projeto Escola Resiliente, que, segundo o site da corporação, tem por finalidade o fortalecimento das escolas sob o ponto de vista da proteção objetiva, por meio de treinamentos focados nas ações de prevenção a acidentes e no compartilhamento de informações que auxiliarão a comunidade escolar na compreensão das ações voltadas para a redução
do risco de desastres. Percebe-se, nesse sentido, que o projeto em estudo encontra sintonia com algumas ações e desenvolvimento no Poder Executivo. Consideramos dessa forma que, na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Constituição e Justiça, a proposição em análise poderá contribuir para orientar, de forma consistente, os órgãos responsáveis pelas ações de proteção e defesa civil a atuarem nas escolas, tendo em vista suas especificidades, de maneira a incrementar os instrumentos de prevenção e mitigação dos danos decorrentes de desastres, acidentes ou atos de violência no ambiente escolar. Diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei 993 de 2019, no primeiro turno, na forma de substitutivo número 1, apresentado pela Comissão de Constituição e Justiça. Esse é o parecer do deputado Betão, que é o relator da matéria. E o parecer está em discussão. Não há oradores inscritos, encerro a discussão. Em votação, as deputadas e os deputados que discordarem do parecer, por favor, manifestem-se ao microfone ou pelo chat. Não há manifestação em contrário, o parecer foi aprovado. Projeto... Presidente, para declaração de voto. Declaração de voto, deputada Laura Serrano. Obrigada. Bom, primeiro dizer que é uma alegria a gente ter hoje esse parecer aprovado aqui na Comissão de Educação, na forma do substitutivo da Comissão de Constituição e Justiça. Esse que é um substitutivo que apresenta... vários pontos que estavam contidos no meu projeto original, que justamente trata dessa questão relacionada à necessidade de termos ações mais efetivas de prevenção e mitigação dos efeitos de acidentes e atos violentos nas escolas da rede pública de ensino do Estado. Aqui a gente está falando de algumas ações práticas importantes que deveriam ser do conhecimento de todos, inclusive dos nossos alunos, dos nossos educadores, práticas importantes que podem ajudar a salvar vidas. Recentemente a gente viu nas redes sociais sendo bastante divulgado o caso da professora que conseguiu salvar a vida de um aluno realizando a manobra que permitiu que ele, que estava sem respirar, engasgado com uma tampinha, voltasse a respirar. Uma manobra de primeiros socorros, simples, e que salvou a vida de uma criança. A gente vê também algumas outras ações simples que, se fossem de conhecimento e de treinamento dos nossos alunos, das nossas crianças e jovens, também seriam capazes de salvar vidas, havendo qualquer incidente trágico nas escolas. Então, por exemplo, no caso de um incêndio, de um ambiente que está tomado por fumaça, se as nossas crianças, se os nossos estudantes souberem que, se eles saírem rastejando muito próximos do solo, isso impede que eles inalem muita fumaça, porque a fumaça é mais leve que o ar, ela sobe. Então, ao sair rastejando ou engatinhando, você permite que você não inale tanta fumaça, o que poderia gerar graves crises respiratórias e, em alguns casos, levar até a morte. Medidas simples que é importante que sejam do conhecimento de todos. E o nosso projeto, então, que teve vários dos incisos incorporados nesse substitutivo da CCJ, eu faço questão aqui de ler incisos que foram incorporados, que buscam fazer com que a gente tenha, de fato, ações mais efetivas de prevenção e mitigação dos efeitos de acidentes e de atos violentos nas escolas da rede pública do Estado. Então, a implementação das ações a que se refere o artigo 1º observará os seguintes princípios e diretrizes. E aqui eu destaco os incisos que foram incluídos pela nossa proposta. O desenvolvimento de metodologias de treinamento que incentivem a participação dos alunos, o desenvolvimento periódico de exercícios simulados para aplicação prática dos procedimentos aprendidos pelo público-alvo, o incentivo à formação de brigadas de emergência e de equipe de monitores para auxílio especializado no caso de situações de risco real de desastres, acidentes e atos violentos no ambiente escolar,
e a busca de cooperação intersetorial com órgãos e entidades da administração pública, entidades privadas sem fins lucrativos ou voluntários, de forma a promover o aproveitamento de recursos humanos especializados e a otimizar os custos das atividades. A gente já sabe de alguns programas que existem nesse sentido, como Bombeiros na Escola, que já fazem esse processo de treinamento, mas esse projeto ele busca justamente tornar essas práticas cada vez mais amplas, que eles cheguem a todas as escolas da nossa rede pública estadual, que eles possam ser aplicados na prática e que essa prevenção, esse conhecimento ajude a salvar vidas no caso de incidentes, de acidentes e de atos violentos, que, claro, é o que a gente não quer que ocorra de forma nenhuma nas nossas escolas, mas é importante que estejamos preparados, no caso, para que a gente possa ter toda a prevenção e a mitigação de eventuais efeitos. Obrigada, presidente. Obrigada, deputada. Projeto de lei 1721 de 2020, em primeiro turno, acrescento o artigo 8º e a lei 6.763 de 26 de dezembro de 75, dispondo sobre a isenção de ICMS relativa ao fornecimento de energia elétrica e de água e ao serviço de coleta de esgoto para as unidades estaduais de ensino e fundações estaduais. De autoria do deputado Celino Citrocel, relatora deputada Beatriz Cerqueira, que apresenta aos colegas o parecer. De autoria do deputado Celino Citrocel, proposição em epígrafe tem como finalidade acrescentar o artigo 8º E, a Lei 6.763, de 26 de dezembro de 1975, dispondo sobre a isenção do imposto sobre operações relativas à circulação de mercadorias e sobre prestação de serviços de transporte interestadual, intermunicipal e de comunicação, ICMS, relativa ao fornecimento de energia elétrica e de água e ao serviço de coleta de esgoto para as unidades estaduais de ensino e fundações estaduais. A proposição foi distribuída às Comissões de Constituição e Justiça, Educação, Ciência e Tecnologia e de Fiscalização Financeira e Orçamentária para receber parecer. A primeira delas, em seu exame preliminar, concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto na forma de substitutivo número 1 que apresentou. Vem agora o projeto a esta comissão para que seja emitido parecer quanto ao mérito nos termos do disposto no artigo 188, combinado com o artigo 102 do regimento interno. Proposição em epígrafe tem como objetivo isentar as escolas do ensino médio, do ensino fundamental, médio e superior do Estado, bem como as fundações estaduais do ICMS incidentes sobre o serviço de energia elétrica, de água e de esgotamento sanitário. A Comissão de Constituição e Justiça avaliou que a matéria na forma de substitutivo número 1 que apresentou atende aos requisitos quanto à constitucionalidade, legalidade e juridicidade. Entendemos que o substitutivo dá o devido tratamento à matéria, que tem o elevado mérito de buscar viabilizar a sustentabilidade dos estabelecimentos de ensino mineiro, reduzir os custos da oferta de serviço de educação no Estado. Assim, a proposição atende às condicionantes de conveniência e oportunidade que justificam a sua aprovação por esta Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia, cabendo à Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária a avaliação da viabilidade no que se refere às finanças públicas e aos demais estudos relativos ao impacto da matéria, como é de sua competência. Em face do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei 1721 de 2020, no primeiro turno, na forma de substitutivo número 1 apresentado pela Comissão de Constituição e Justiça. Esse é o parecer que está em discussão. Não havendo oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, parecer, as deputadas e os deputados que discordam, por favor, manifestem-se pelo chat ou ao microfone. Que discordem do parecer, manifestem-se ao microfone ou ao chat. Não há manifestação em contrário, o parecer foi aprovado. Projeto de Lei 99 de 2019 dispõe sobre o ensino de noções básicas da Lei Maria da Penha nas escolas da rede pública do Estado. De autoria da deputada Ana Paula Siqueira, relatora deputada Beatriz Cerqueira.
O nosso parecer é pela aprovação do projeto de lei nº 99, de 2019, no segundo turno, na forma do vencido em primeiro turno, conforme nós já votamos em plenário em primeiro turno. Vem à mesa a proposta de emenda número 1 ao projeto de lei, de autoria do deputado Bartô, dá-se a seguinte redação ao inciso 3 do artigo 4A, acrescentado pelo artigo 1º, projeto de lei 99, desenvolvimento e distribuição de material informativo em formato acessível para divulgação na comunidade escolar da Lei Federal 11.340, de 7 de agosto de 2006, desde que respeitados os parâmetros do Estatuto da Criança e do Adolescente e da Base Nacional Comum Curricular, BNCC. Nós faremos a discussão do projeto, do parecer e da emenda no seu todo, e o posicionamento meu enquanto relator é pela rejeição da emenda. Está em discussão. Encerra-se a discussão. Em votação, parecer, salvo emenda. As deputadas e os deputados que discordam do parecer, salvo emenda, por favor, manifestem-se ao microfone ou ao chat, ou pelo chat. Não há manifestação em contrário, o parecer foi aprovado. Agora nós votamos a emenda que tem parecer pela rejeição. Agora nós votaremos então a emenda que tem parecer pela rejeição. As deputadas e os deputados que discordam da emenda, por favor, manifestem-se ao microfone ou ao chat. Presidente, eu queria registrar aqui meu voto em branco à emenda. Deputada Laura Serrano vota em branco. Deputada Beatriz Cerqueira é contrária à emenda. Deputado Betão, contrário à emenda. Vou votar em branco, presidente. Pode repetir, deputado, por gentileza. Meu voto em branco pela emenda. Obrigada, deputado. Dois votos em branco, dois votos contrários à emenda. A emenda foi rejeitada. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, a discussão e votação de proposições da comissão. Faço a presidência dos trabalhos ao deputado Betão para votação de requerimentos de minha autoria. Pois não, presidenta, mais uma vez peço a gentileza de fazer a leitura dos requerimentos. Requerimento de comissão 12.188 requer que seja realizada a visita à secretária municipal de educação no município de Betim para debater o fortalecimento do ensino público a partir da retomada das nomeações dos candidatos aprovados no concurso público da educação homologado em dezembro de 2020, conforme debate realizado em audiência pública durante a nona reunião extraordinária de 26 de abril de 2022 às 9h30 por essa comissão. Requerimento de comissão 12.168/2020, seja realizada a visita às ocupações indígenas no município de Brumadinho para verificar as condições das crianças em idade escolar, bem como a observância do direito constitucional à educação em consonância com o direito à proteção à cultura e aos modos de vida constitucionalmente garantidos a estas populações. Requerimento de autoria
conjunta com a deputada Ana Paula Siqueira, requerimento número 12.194, seja realizada audiência pública para debater a gestão do Plug Minas e as instalações do espaço, com a convocação da diretora da Superintendência Regional de Ensino da Metropolitana A e da diretora do Plug Minas para prestar esclarecimentos relativos ao tema de que trata esse requerimento. Requerimento de comissão 12.191 de 2022, seja encaminhada à Superintendente Regional de Ensino Metropolitana em Belo Horizonte, pedido de informações sobre a previsão de implantação do ensino médio no distrito de Casa Branca, em Brumadinho, conforme compromisso firmado com a comunidade escolar em 2020. Requerimento de comissão 12.190 de 2022, seja realizada audiência pública para debater os impactos para a comunidade escolar decorrentes do processo de municipalização do ensino fundamental promovido pelo projeto Mãos Dadas, de autoria do Governo do Estado, no município de Mateus Leme. Requerimento de comissão 12.189, que seja encaminhada à Secretaria de Estado da Educação, pedido de providências para que não ocorra a cessão do prédio da Escola Estadual Joviano Naves, localizado no município de Almenara, para o Colégio Tiradentes, no mesmo município, visto que a comunidade escolar não concorda com a instalação do Colégio Tiradentes no prédio da Escola Estadual, pois a mesma atende em torno de 540 alunos, com oferta de cursos regulares e técnicos, e com a cessão os alunos serão transferidos para outras escolas em locais distantes. Requerimento de manifestação de apoio a servidores municipais de Itajubá que estão em greve. Requerimento em parceria com o deputado Ulisses Gomes, e último requerimento, presidente, para a realização de audiência pública para debater a situação dos servidores da rede municipal de Itajubá, que estão em greve, requerimento também assinado em parceria com o deputado Ulisses Gomes. São esses os requerimentos, presidente. Pois não, demando aos deputados e deputadas se querem destacar algum requerimento, que nós vamos colocar em bloco. Se não há destaque, os requerimentos em bloco, os deputados e deputadas que concordam permaneçam como se encontram. Presidente, registro meu voto em branco na votação em bloco dos requerimentos. Perfeitamente, deputado. Então, com os votos favoráveis da deputada Beatriz, deputado Bentão e deputado professor Cleiton, os requerimentos estão aprovados. Devolvo a presidência à deputada Beatriz Cerqueira. Obrigada, deputado. Passo a presidência dos trabalhos, deputada Laura Serrano, para votação de requerimento de minha autoria, do deputado professor Cleiton e deputado Betão. Requerimento de comissão número 12.137, 2022. A deputada e os deputados que este subscrevem requerem a Vossa Excelência nos termos do artigo 100, inciso 9, artigo 233, inciso 12 do Regimento Interno, seja encaminhado à Secretária de Estado de Educação pedido de informações dos motivos do fechamento da extensão da Escola Estadual Professor Araci Miranda, prestava com relação ao serviço de educação carcerária no presídio de Varginha, de autoria do deputado professor Cleiton, deputada Beatriz Cerqueira e deputado Betão. Em discussão, requerimento. Não havendo deputados que queiram discutir, em votação. Como vota a deputada Beatriz Cerqueira? Favorável, presidente. Como vota o deputado professor Cleiton? Favorável. Como vota o deputado Betão? Favorável, presidente. Eu, deputada Laura Serrano, voto em branco, repasso a presidência à deputada Beatriz Cerqueira. Obrigada, deputada. Último requerimento do deputado Dalmo Ribeiro, requerimento de comissão 12.130. Seja formulado voto de congratulações com a Escola Estadual Presidente Arthur da Costa e Silva, polivalente, pelos 50 anos de relevantes serviços prestados por essa instituição para a cidade de Pouso Alegre e toda a comunidade e toda a região.
As deputadas e os deputados que discordam do requerimento, por favor, manifestem-se ao microfone ou pelo chat. Eu voto em branco, presidente. Obrigada, deputada. Com o voto em branco da deputada, está aprovado o requerimento. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença de todos, determina a lavratura da ata. Perdão, deputado. Vossa Excelência, a palavra. Pois não. Só aproveitando o momento da reunião da Comissão de Educação, para anunciar que aqui no município de Juiz de Fora, de onde eu estou falando nesse momento, o Sindicato dos Professores de Juiz de Fora, que representa a rede privada e também a rede pública municipal, né, do município, juntamente com a Prefeitura de Juiz de Fora, fecharam acordo na semana passada para aplicação dos 33,24% do reajuste salarial do piso. Né, uma excelente negociação, com um prazo com 4 paralisações para poder fechar o acordo, e com pagamento também, ele é escalonado, mas com pagamento de toda a retroatividade dos escalonamentos. Portanto, até onde eu sei, deputada Beatriz Cerqueira, somente 2 municípios até agora conseguiram fechar acordo e aplicar os 33,24%. Né? Aqui, Juiz de Fora, com a Prefeitura de Margarida Salomão, do Partido dos Trabalhadores, e também em Contagem, né, com a Prefeitura, com a prefeita Marília Campos, também do Partido dos Trabalhadores. Então, acho que era importante estar repassando, né, essa discussão para que possamos servir, né, como um espelho para os demais municípios e incentivar os demais municípios a estarem fechando acordo com os seus trabalhadores da educação. É isso, professora. Obrigada, deputado Betão. Nós vamos fazer em conjunto um voto de congratulações à prefeita de Juiz de Fora por essa importante ação política, né, e uma ação de valorização dos profissionais da educação, e também congratulações com o sindicato, que sei que faz uma importante luta e persiste, né, na luta por valorização da categoria aí da rede municipal, que eu sei que é o Simpro Juiz de Fora que faz uma importante luta. Então, também faremos congratulações ao sindicato, convidando-os para que venha aqui a Comissão de Educação contribuir e receber essa nossa justa homenagem. Nós votaremos em reunião posterior, já que estamos na fase de encerramento aqui da nossa reunião nessa tarde. Então, cumprida, gostaria de fazer uso da palavra, deputado professor Cleiton. Não, presidente, eu só quero manifestar, faço questão de assinar esse voto de congratulações, e parabenizando a Prefeitura de Juiz de Fora e a Prefeita Margarida por essa iniciativa. Eu estou levantando, deputado Betão, nós temos alguns municípios menores também que estão conseguindo cumprir os 33%, e na próxima reunião da Comissão de Educação eu citarei alguns prefeitos aí também imbuídos desse sentimento de valorização da classe e dos profissionais de educação. Era só isso, presidente. Obrigada, deputado. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença de todos e todas, determina a lavratura da ata e encerra os nossos trabalhos. Uma boa tarde.